Você range ou aperta os seus dentes? Faz isso de forma involuntária e não consegue evitar? Acorda de manhã com dores nas articulações e na face? Então pare o que você está fazendo e assista esse vídeo, porque ele foi feito para você. O ato de ranger os dentes, seja durante o dia ou à noite, é chamado de bruxismo. Associado ou não ao bruxismo, nós também temos o ato de apertar os dentes um contra o outro, chamado de apertamento. Esses dois hábitos são extremamente prejudiciais à sua saúde bucal. O ranger e apertar dos dentes promove o desgaste excessivo, causando exposição da dentina ou raiz dos dentes e gerando dor. Além disso, o tensionamento dos músculos da face envolvidos promove dores musculares na região da bochecha e até mesmo lateral da cabeça. O bruxismo e o apertamento são hábitos cada vez mais comuns. Isso porque fatores psicossociais estão relacionados ao seu aparecimento. Nos dias atuais, com a rotina exaustiva e sob pressão que muitos de nós vivemos, somado a um estilo de vida conturbado, problemas de ansiedade e episódios de estresse e mudanças repentinas de humor são frequentes no nosso dia a dia. Essas situações podem funcionar como situações de gatilho, desencadeando hábitos nocivos como ranger e apertar dos dentes. O tratamento para os casos de bruxismo e apertamento nem sempre é simples e pode envolver a associação de mais de um tratamento. Medicações analgésicas e anti-inflamatórias, técnicas de microagulhamento, aplicação de lasers e, principalmente, o uso de placas de mordida para desencostar os dentes e evitar o ranger e apertar podem ser necessárias para tratar essa condição. No entanto, cada caso é único e apenas uma consulta cuidadosa do cirurgião dentista é capaz de identificar as possíveis causas do bruxismo e apertamento e, dessa forma, indicar o melhor tipo de tratamento. Se você sofre com dores e sente que está rangendo ou apertando os dentes, clique no botão abaixo, agende uma avaliação na Sorridentes e nos deixe cuidar da sua saúde da forma que você merece.